pousadas e hotéis em Floripa estão cheios, hein? Por conta do feriado de hoje, muita gente vai dar uma esticada, né? Até o final de semana, aproveitar para descansar. A cama elástica prontinha para o Dia das Crianças. Mas cadê a meninada? Já tivemos feriados onde a ocupação era basicamente famílias com crianças. Esse ano foi um pouco atípico. Nessa pousada, as 16 vagas estão quase preenchidas, só que com adultos que estão aproveitando a data para relaxar. A gente procura encaixar os interesses de uma viagem, os objetivos de uma viagem, com a facilidade da agenda no calendário, por conta dos feriados, porque o feriado favorece, né, esse distanciamento dos compromissos que a gente tem na nossa cidade de origem, para que a gente possa visitar outros lugares. E como nós aqui visitando Florianópolis, que é uma bela cidade. O casal, que se mudou da capital catarinense para a capital do Mato Grosso há 30 anos, se aventurou de moto nessa viagem. A programação é passar mais um dia na pousada, que está muito gostoso, saiu o sol, né? E depois nós vamos até Blumenau, no outubro. Aproveitar um diazinho, tomar um chope, de repente voltamos. A calmaria do mar traz bem a movimentação nesse feriado no meio da semana. O morador aproveitou para pedalar na Praia dos Ingleses, caminhar e tirar fotos, mas teve turistas também por aqui. Os estados mais próximos, né? Rio Grande do Sul, Paraná e um pouco do próprio Santa Catarina. Pessoas que têm mais facilidade em curto espaço de deslocamento para curtir o feriado. Pelo menos São Pedro cooperou. A semana chuvosa ganhou até uns raios de sol nessa quarta-feira, para a alegria do Gustavo, que veio de Curitiba só para curtir o dia dele como criança. Para a praia, aproveitar, passear, conhecer as dunas,